legal, cara. Chegamos aí na pista, hein? A gente veio aí testar, acelerar a moto pra ver como que ela tá se comportando no de final. Vim com um parceiro meu aí. O moleque é doido da cabeça. Meu celular tá aqui dentro da garupa. Ele vai pegar só o áudio pra vocês, porque eu não tô conseguindo mais filmar agora com o fone lá dentro do capacete. Minha case preta acabou dando problema, mas eu já pedi outra pelo Mercado Livre. Então essa aqui não tem como colocar o microfone lá dentro, ó. Tá vendo? Só o cartão. Mas eu vou filmar, ele vai filmar por outro ângulo, que acho que fica da hora de fazer a passagem aí, beleza? Então vamos lá.